Estamos entrando no ar com mais um programa Simples Assim, aqui da TV Câmara de Tupã. E o assunto hoje é um assunto que tem gerado muita dúvida. Todo mundo quer um emagrecimento, mas um emagrecimento saudável. Mas, tudo bem que esse é o primeiro passo, mas qual emagrecimento é um emagrecimento saudável? Pelo que a gente conversa aqui no nosso programa e o que os nossos convidados dizem, que o maior objetivo é sempre perder gordura. Mas a gente sabe que alguns emagrecimentos a gente não perde só gordura, perdemos também massa magra e líquidos, e isso não é tão favorável assim. Hoje vamos ter uma aula com o Dr. Rafael Angelim, como perder gordura e ao mesmo tempo ganhar massa muscular. E é o que a gente precisa. Você precisa compreender que, para ganhar massa muscular, precisa consumir mais calorias e gorduras. Mas não se trata de qualquer caloria e nem de qualquer gordura. Os alimentos que você consome quando está fazendo uma dieta para perder peso devem ser capazes de lhe fazer perder gordura e ganhar massa magra. O treino intervalado, o HIIT, ele faz você perder peso, gordura e calorias e ainda aumenta o seu bem-estar. Tudo isso em uma aula de apenas 10 minutos. E mais, depois você ainda continua perdendo calorias. A modalidade promete emagrecimento com definição muscular, condicionamento físico e queima de 500 a 550 calorias a cada 30 minutos de aula. Você vai ficar sabendo disso e muito mais no programa Simples Assim, aqui da TV Câmara de Tupã. Aumentar o peso e definir são os dois maiores objetivos buscados pelos praticantes de musculação. Mas será que eles são objetivos que podemos conseguir ao mesmo tempo? Para perder gordura, a gente tem que conciliar atividade física e alimentação saudável. Antes é necessário, às vezes, uma avaliação para ter certeza se está o corpo tudo em dia na questão da saúde. Por quê? Alterações hormonais, questão de alterações de vitaminas pode influenciar na perda de peso. Questão da ganho de massa muscular, o que a gente pode fazer? Após a perda de peso, a gente tem uma certa flacidez, porque a gente não tem a massa muscular suficiente para garantir aquela redução da flacidez. Então a gente tem que ganhar massa muscular. Ganho de massa muscular sem atividade física é impossível. Temos que ganhar... Treinar, pelo jeito. Tem que treinar. O legal é treinar pelo menos 4 vezes por semana, 1 hora por dia, né? Se há uma impossibilidade por questão de horário, por questão de saúde, não poder praticar atividade física, a gente pode estar alterando a questão da alimentação, talvez uma alimentação mais adequada para não prática da atividade física, né? Ganho de massa muscular é o segundo passo. O primeiro é perder gordura. Para emagrecer rápido, mas com saúde, é preciso tomar algumas atitudes que são fundamentais. O ideal sempre é procurar um profissional da área. Sempre está procurando a orientação de uma nutricionista, de um preparador físico e de um médico também para fazer um check-up antes de tudo. Por quê? A gente nunca sabe se tem algum problema de saúde que impossibilita talvez a prática de atividade física ou que está alguma alteração hormonal para poder estar corrigindo antes da atividade. Se você faz tudo sozinho, o que acontece? É bem mais difícil. E aí não vê resultado, desanima e aí complica tudo. Para ganhar massa muscular, você precisa consumir mais alimentos do que está acostumado a comer. Porém, não basta se entupir de qualquer porcaria industrializada que você encontra no supermercado ou fast foods. Para ganhar massa muscular, basicamente você tem que ter uma ingesta adequada
de proteína principalmente. Por quê? As fibras musculares precisam ter síntese e com isso precisa de bastante proteína na ingesta conciliada com a atividade física. Então tem que ter uma ingesta de proteína adequada com atividade física adequada. A quantidade de proteína a gente tem que se basear de acordo com a atividade e de acordo com o peso do paciente. Dependendo qual que é o peso do paciente, qual que é o objetivo e a prática de atividade física, tem uma conta, um cálculo que é feito para ter uma ingesta adequada de proteína. Muitas pessoas fazem atividade física sem uma orientação, o que acontece? Vai na academia, fica totalmente dolorido, a musculatura, isso daí mostra que teve talvez uma prática inadequada, um excesso ou uma ingesta inadequada de suplementação. Por exemplo, aminoácidos, talvez uma glutamina, talvez uma proteína mesmo, o famoso whey que todo mundo conhece. Então, se você faz uma ingesta adequada e faz uma escala gradual de aumento da atividade física, não vai ter tanto essa questão da dor. Se exercício e dieta não estão sendo suficientes para baixar o ponteiro da balança, a culpa pode ser dos hormônios. Pode dificultar não só no ganho de massa, mas também no dia a dia da pessoa. Muitas pessoas, às vezes, se queixam de fadiga, cansaço, diminuição de libido. E o que, que isso acontece? Acontece muitas vezes por problemas hormonais. Hoje, no dia a dia, a gente é muito cobrado, tá? O que acontece? Diminui muito a questão dos hormônios, principalmente dos hormônios sexuais, e influencia libido, disposição, vitalidade, aí começa a cair cabelo, questão de unhas, é tudo, o nosso corpo é hormônios, né? Se não tiver regulado, a gente não consegue. Tem exames para estar checando tudo isso daí, checando todos esses hormônios, tendo deficiência a gente pode estar trabalhando para corrigir. Existem muitos fitoterápicos que a gente consegue fazer a correção da parte hormonal e em alguns casos a gente tem muitas vezes entrar com parte do hormônio sintético mesmo ou semissintético, né? Depende de cada caso, tem que ser avaliado. Você, praticante de academia, que está tentando praticamente de tudo para ganhar massa muscular e não obteve ótimos resultados, fique atento. Cerca de aproximadamente 72% da massa muscular provém da alimentação e principalmente do descanso. É muito importante a questão de dormir, porque no período noturno, quando a gente vai dormir, é o período que tem as maiores liberações de GH, que é o hormônio do crescimento. O hormônio do crescimento é fundamental para o ganho de massa muscular. Se você tem um sono inadequado, dorme mal, não tem uma questão de disciplina, isso é um dos fatores que vai influenciar na perda de massa ou não ganho de massa. O declínio massa muscular relacionado à idade é um problema comum, por isso é importante se concentrar em ganhar e manter a massa muscular. Sim, conseguimos ganho de massa em qualquer idade, porém um jovem consegue um ganho de massa com mais facilidade. A questão de uma pessoa da terceira idade consegue um ganho de massa, muitas vezes a gente tem que checar se está a saúde tudo dentro da normalidade, muitas vezes não está. E também tem uma universidade da Austrália que fez um estudo muito legal sobre atividade física melhora na função cerebral. E mostrou que teve benefícios às pessoas que praticavam atividade física na questão da sua função cerebral. Embora uma dieta equilibrada realmente ajude muito no processo de hipertrofia muscular, o organismo humano muitas vezes não é capaz de dividir, agrupar e utilizar de forma correta os micronutrientes encontrados na dieta. É bem difícil conseguir tudo que a gente precisa nos alimentos na vida que a gente leva hoje no dia a dia, tá? Porque a gente não consegue comer no horário certo e não consegue ter essa variedade tão grande de alimentação para ter o nosso suplemento completo. Muitas vezes temos que usar de um artifício,
a suplementação, né? Uhum. Que a gente tem diversos tipos, diversas marcas e hoje encontra em qualquer lugar uma suplementação. Só temos que tomar cuidado, suplementação sem orientação pode causar problema. Podemos ter problemas renais, podemos ter diversos problemas aí. Então sempre em cima de orientação. Então temos que ver a necessidade, temos que ver qual que é a necessidade de cada um para poder estar entrando com uma suplementação adequada. E vitaminas é muito importante, inclusive em particular eu gosto muito da vitamina D, que hoje está na moda aí, todo mundo fala da vitamina D. Vitamina D é muito importante, ela previne osteoporose, osteopenia, ela atua também na questão da gordura. Tá, uma grande porcentagem da população está com deficiência de vitamina D porque ninguém mais toma sol hoje em dia. Saiba que só você é responsável por ganhar massa muscular. Então, o que você está esperando? Entre na academia, mas também procure um especialista em emagrecimento e performance. Apenas assim, você terá resultados efetivos e duradouros. Dá para emagrecer e conciliar do ganho de massa muscular. Na verdade, se for possível fazer as duas, é muito bom. Por quê? Quanto mais massa muscular você tem, maior, mais rápido é seu metabolismo. Se é mais rápido seu metabolismo, mais você consegue queimar gordura. Normalmente no processo de emagrecimento você acaba perdendo um pouco de massa muscular. Se você entrar com talvez uma suplementação adequada, com alguns medicamentos fitoterápicos, algumas coisas relacionadas nessa área, a gente consegue diminuir essa perda de massa muscular ou muitas vezes, às vezes nem perder a massa muscular. Com isso você ganha para não ter uma flacidez. Smile, you're never gonna know how it feels till you try. Jump it up. Mas afinal, o que é o HIIT que tanto falam? Será que ele serve realmente para emagrecer? E como devo utilizá-lo? Essas perguntas serão respondidas no próximo bloco. Então não saia daí e nem tente mudar de canal. Voltamos já!